Olá, amigas e amigos, tudo bem? Se você está procurando uma ração de qualidade para alimentar seu cachorro de 15 quilos, a Gran Plus é uma opção que vale a pena considerar. Neste vídeo faremos uma análise detalhada dessa ração, levando em conta as opiniões de especialistas e de usuários que já compraram o produto para seus peludos e tiveram a experiência de alimentar seus próprios cães com a ração. Ao pesquisar recomendações na internet, encontramos diversas avaliações positivas sobre a Gran Plus. Muitos usuários relatam que seus cães adoraram a ração e que ela nutre bem seus animais. Alguns até mencionam que seus cachorros estão acima do peso por conta da qualidade e sabor da ração. Além disso, notaram que as fezes dos animais estão menos fedidas, o que pode ser um indicativo de uma boa digestão. Outro ponto a favor da Gran Plus é o fato de ser produzida por uma marca confiável e conhecida. Isso traz mais segurança aos consumidores, uma vez que estão adquirindo um produto de qualidade comprovada. Essa ração também recebeu recomendação de veterinários que a consideram de ótima qualidade, levando em conta a saúde dos animais e o custo-benefício. A linha Gran Plus é classificada como High Premium, o que significa que oferece um nível superior de qualidade em comparação a outras opções no mercado. A fórmula exclusiva é desenvolvida para agradar aos paladares mais exigentes dos cães. Além disso, é importante destacar que a ração é cozida a vapor e não contém corantes nem aromas artificiais, o que é benéfico para a saúde dos animais. Um dos pontos positivos dessa ração é o rendimento superior. A concentração de nutrientes proporciona uma maior quantidade de alimento por embalagem, o que pode ser vantajoso para quem busca economia. Além disso, a Gran Plus contribui para a saúde dos ossos e dentes dos cachorros, graças às vitaminas e minerais presentes na sua composição. Esses nutrientes auxiliam na manutenção da massa muscular, garantindo um desenvolvimento saudável do animal. Outro aspecto importante é a nutrição equilibrada proporcionada pela Gran Plus. Ela oferece o nível ideal de nutrientes para auxiliar na manutenção da saúde do cachorro, além de contribuir para a formação de fezes firmes, o que facilita a limpeza e higiene do ambiente. De forma resumida, a ração Gran Plus para cachorros de 15 quilos é uma excelente opção para garantir a saúde e o bem-estar do seu animal de estimação. Com uma fórmula exclusiva, ingredientes nobres e benefícios como a contribuição para ossos e dentes saudáveis, manutenção da massa muscular e uma nutrição equilibrada, essa ração é altamente recomendada. Se você está interessado em adquirir a ração Gran Plus, saiba que ela está disponível na plataforma da Amazon a partir de R$ 140. Na descrição deste vídeo, você encontrará o link para conferir mais avaliações e opiniões de usuários que já tiveram a experiência de alimentar seus próprios cães com a ração. Também deixaremos o link fixado no primeiro comentário para facilitar o acesso. Esperamos que esta análise tenha sido útil para você tomar uma decisão informada sobre a ração Gran Plus. Agradecemos pela sua audiência e nos vemos no próximo vídeo. Até lá!